Pode olhar. Olá, pessoal. Professor Luiz Luz aqui pelo Energia Concursos. Aula 1, exercício sobre conjuntos numéricos, ok? Para a banca FCC, TJSC 2019, raça. Então, primeiro exercício aqui, ó. Fundação Carlos Chagas, o exercício do TRE. Três trabalhadores foram admitidos em uma repartição pública em cargos diferentes no ano de 1992. Guarda aí, ó. Os caras foram admitidos em 1992. Esse ano aqui foi o ano da admissão. A admissão dos caras. Então, e terão direito à licença-prêmio respectivamente. Ó, eles foram admitidos em 92. Um vai ter direito à licença-prêmio a cada 24 meses, o outro a cada 32 meses e o outro a cada 36 meses. Trabalhados, né? Assinale abaixo o ano em que os três trabalhadores poderão gozar de licença-prêmio simultaneamente. Pessoal, um exercício de mínimo múltiplo comum. Pô, mas como é que tu sabe? É um ciclo, né? Ó, o cara, ele foi admitido agora. Ele vai ter licença-prêmio, o primeiro deles, daqui a 24 meses. Daqui a 2 anos ele tira a primeira licença-prêmio. 2 anos depois, outra licença-prêmio. É um ciclo. Ah, o outro, 32 meses. Ó, então daqui a 32 meses ele tem licença-prêmio, ele foi admitido. Depois de 32 meses, outra licença-prêmio. 32 meses, outra licença-prêmio. E o outro, 36 meses. A cada 36 meses ele tem licença-prêmio. Supondo que eles pegaram licença-prêmio hoje. Hoje, eu vou considerar 1992. Quando é que isso vai acontecer simultaneamente de novo? É no MMC entre 24, 32 e 36. Pessoal, exercícios onde a gente tem ciclos, né? Sempre são através de mínimo múltiplo comum. Então vamos lá, ó, a fatoração simultânea desses números, ambos são divisíveis por 2, todos são pares, aqui dá 12, aqui dá 16 e aqui dá 18. Ainda são divisíveis por 2, ó, aqui dá 6, aqui dá 8 e aqui dá 9. Opa, ainda são por 2, 3, 4 e 9. Ainda rola 2, ó, 3, 2 e 9. 2 novamente. 3, 1 e 9. Agora não dá mais por 2, mas dá por 3. 1, 1 e 3. Mais uma vez por 3. 1, 1 e 1. Então, olha só. Aqui, ó, tá o mínimo múltiplo comum entre 24, 32 e 36. 3 vezes 3 é 9. 9 vezes 2 é 18. 18 vezes 2 é 36. 36 vezes 2 é 72. 72 vezes 2 é 144. 144 vezes 2 é 288 meses. Ou seja, 288 meses depois da data de admissão deles, eles vão tirar a licença-prêmio juntos novamente. Então, novamente, eles vão tirar, depois da admissão, eles vão tirar a licença-prêmio. 288 meses depois. Então, galera, ó, mas só que a gente tem aqui, ó, 1992. Isso aqui está em meses. Vamos fazer a conversão para anos. 288 dividido por 12. Por que por 12? Porque um ano tem 12 meses. Então, ó, aqui dá 2. 2 vezes 12 é 24. Ó, 4, baixo 8 aqui, ó, 48, ó, dá 4. 4 vezes 12 é 48. Ou seja, 24 anos depois de 92, eles vão tirar a licença-prêmio juntos. Ah, então soma aqui, ó. Soma o 24 aqui, ó. 6, 11. Tá aqui, pessoal. Em 2016, eles vão tirar a licença-prêmio juntos novamente. Nosso gabarito é a alternativa C. 2016, ali, ó, gabarito alternativa C. Então, raça, exercício que envolve ciclos. Mínimo múltiplo comum, sempre. Ah, por exemplo, né, eu tô parado num ônibus, lá no ponto de ônibus. O ônibus A passa de 10 em 10 minutos, 12 em 12 minutos. O ônibus C passa de 15 em 15 minutos. Os três ônibus passaram agora, simultaneamente, juntos. Quanto que eles vão passar novamente? Exatamente no MMC entre esses três tempos. São exercícios que envolvem ciclos. A gente resolve com mínimo múltiplo comum. Fiquem atentos, hein? Toque importante. Vamos lá, próximo exercício?
Então, exercício 2. Se os trabalhadores de uma certa empresa forem organizados em grupos de 4 ou 5 ou 6 pessoas, sempre sobrarão 3 trabalhadores. A empresa pretende aumentar o número de seus trabalhadores para 80. Opa, ela tem menos de 80 funcionários. Ela quer aumentar o número de trabalhadores para 80. Para isso, o número de novos trabalhadores que ele deverá contratar é... Pessoal, outro exercício que envolve os múltiplos de um número, né? Que envolve o MMC. Observem que, quando eu conto de 4 em 4, sobram 3 trabalhadores. Quando eu conto de 5 em 5, também sobram 3 trabalhadores. E quando eu agrupo esses trabalhadores em grupos de 6, também sobram 3. Opa, então, vamos lá. Qual é o mínimo múltiplo comum entre 4, 5 ou 6 trabalhadores? Observem que quando eu agrupar esses trabalhadores no MMC de 4, 5 ou 6, também sobrarão 3 trabalhadores. Observem, rapaziada, que o número de trabalhadores dessa empresa menos 3 é um múltiplo de 4 e 5 e 6. Certo? Então vamos lá. Ó, dá por 2, né? Dá 2, dá 5 e dá 3. Dá por 2 novamente, ó. Dá 1, dá 5 e dá 3. E agora dá por 3. Dá 1, dá 5 e dá 1. E finalmente por 5. Tá aí, ó. 5 vezes 3 é 15. 15 vezes 2 é 30. E 30 vezes 2 é 60. Opa, 60. Mais os 3 trabalhadores que sobram, que sempre sobram, dá 63 trabalhadores. Ou seja, essa empresa possui atualmente 63 trabalhadores. Ah, ela quer ampliar o quadro para 80. Então, 80, que é para onde ela quer, é o número que ela quer atingir trabalhadores, menos de 63 que ela tem agora, isso me dá 17, não é verdade? Então, quantos trabalhadores ela precisa contratar? 17 novos trabalhadores. O nosso gabarito é a alternativa B. Atenção, galera, ligados nisso, hein? Na questão dos múltiplos de um número, né? Pô, se eu conto de 4 em 4, sobra 3. Se eu conto de 5 em 5, sobra 3. Se eu conto de 6 em 6, sobra 3. Quando eu calcular o MMC entre esses números, claro que tem que ser um valor menor que 80, porque ela tem menos de 80 funcionários, ela quer ampliar o quadro para 80, esse número somado com os 3 que sempre estão sobrando, vai me dar a quantidade atual de trabalhadores. Quando eu faço essa diferença de 80, eu descubro quantos trabalhadores há para ela atingir esse quadro de 80 trabalhadores. Certo, pessoal? Olha aí os múltiplos de um número aparecendo novamente. Então, vida que segue, próximo exercício, galera. Está aí o gabarito oficial, que é o 17. Então, pessoal, um auxiliar de enfermagem pretende usar a menor quantidade possível de gavetas para acomodar 120 frascos de um tipo de medicamento, 150 de outro tipo e 225 frascos de um terceiro tipo. Se ele colocar a mesma quantidade de frascos em todas as gavetas e medicamentos de um único tipo em cada uma delas, quantas gavetas deverá usar? Pessoal, atenção. Primeiro eu vou separar os dados do problema aqui, ó. Então, 120, ó, do tipo A, vou chamar de A, o tipo, ele precisa botar 120 frascos. Do tipo B, ele precisa de 150 frascos. E do tipo C, ele precisa de 225 frascos. Ele quer acomodar esses frascos na menor quantidade possível de gavetas. Ó, a menor quantidade possível de gavetas. Ok? Galera, esse é um problema de máximo divisor como máximo. Mas por que máximo? Olha só, presta atenção, pessoal. Ele precisa colocar a menor quantidade possível de gavetas. A menor quantidade possível de gavetas vai te levar à maior quantidade de frascos por gaveta. Ok? A menor quantidade de gavetas. Eu preciso da maior quantidade de frascos por gaveta. Ou seja, eu tenho que encontrar o máximo divisor comum entre 120
150 e 225. E atenção, amigos, agora é MDC, máximo divisor comum. Precisa ser divisor comum. Vamos lá? Então aqui, ó, 120, 150 e 225. Ambos são divisíveis por 3. Como é que tu sabe, amigo? 1 mais 2 é 3, com 0 dá 3 e 3 dá por 3. 1 mais 5 é 6, com 0 é 6 e 6 também dá por 3. 9 também dá por 3. Quando a soma dos algarismos gera um número divisível por 3, esse número também é divisível por 3. Então aqui, ó, 120 por 3 dá 40. 150 por 3 dá 50. Aqui dá 75. E ainda dá por 3? Não dá mais. Aqui dá, mas aqui não dá e aqui não dá. Então vamos para o 5. Como que tu sabe, amigo? Um número que termina em 0 ou em 5 é divisível por 5. E aí, por 5? 5 vezes 8, 40, né? 5 vezes 10, 50. 5 vezes 15, 75. Então, pessoal, observem que agora não dá mais, né? Ó, aqui, ó, por 5 eles não dão mais. O próximo seria o 7. Próximo primo seria o 7, eles também não dão. E o próximo seria o 11, mas daí já passou, então acabou, beleza? Aqui, ó, 5 vezes 3 é 15. O que que é o 15? O 15 é a quantidade, é a maior... 15 não é o MDC? Isso aqui não é o máximo divisor comum? Então, ele é a quantidade de frascos que eu vou colocar por gaveta. Opa! O máximo divisor comum é a maior quantidade de frascos por gaveta, porque isso vai me levar à menor quantidade de gavetas que ele fala no exercício. E as gavetas estão aqui, queridos, ó. Aqui estão as gavetas. Observem o seguinte, ó. O medicamento A, né, ele vai estar em 8 gavetas com 15 frascos em cada gaveta. 8 vezes 15 é 120. Ah, o medicamento B, ó, 10 gavetas com 15 frascos em cada gaveta, 10 vezes 15 dá os 150. Ó, o medicamento C, né? Que eu botei A, B e C, ó. 15 gavetas com 15 frascos por gaveta, 15 vezes 15 dá 225. Então as gavetas estão aqui, ó. Que vai ser, vou botar aqui para baixo, né? Quantidade de gavetas: 8 mais 10, que dá 18, mais 15, que dá 33, não é verdade? 25, 33. O nosso gabarito é a alta. Alternativa A. Olha aí, galera, ó. Agora a brincadeira foi com o máximo divisor comum, o MDC. E atenção, hein? Isso aparece bastante dentro dos conjuntos numéricos, né? Dentro dos problemas aritméticos, o raciocínio lógico nos problemas aritméticos. Vimos antes com o MMC, depois com os múltiplos e agora com o máximo divisor comum. Certo, pessoal? Vida que segue, próximo exercício. Então, galera, um mesmo caminhão fez 3 viagens para transportar alguns animais. Na primeira, foi levada a terça parte do total de animais. E a cada viagem subsequente, a terça parte do número restante. Se, após as 3 viagens, 16 animais deixam de ser transportados, o número de animais que havia inicialmente era... Quantos animais haviam inicialmente? Aí um probleminha, né, que envolve aqui, ó, uma equaçãozinha do primeiro grau. A gente precisa fazer uma equaçãozinha do primeiro grau nesse problema. Então, agora é o número 4. Então, galera, o seguinte, ó, vamos dizer que x é a quantidade de animais que precisa ser transportada. X é a quantidade de animais. Quantidade inicial de animais que precisa ser transportada. Quantidade de animais que precisa ser transportada já resolve. Que precisa ser transportada. Tá aí o X. Agora vamos ler o problema. Olha só.
O mesmo caminhão fez três viagens. Então a gente tem a primeira viagem. A segunda viagem. E a terceira viagem. Ok? Foram feitas três viagens. Certo. Na primeira foi levada a terça parte do total de animais. Então, na primeira viagem, levou a terça parte do total de animais, ou seja, um terço de x, que é x sobre 3. Isso ele levou na primeira viagem. Então, e a cada viagem subsequente, a terça parte do número restante. Quanto que foi o restante? Vamos fazer aqui o restante. O restante é igual a x menos x sobre 3. Isso dá 2x sobre 3. Ok? Observe, então, que nessa próxima viagem foi levado um terço de 2x sobre 3. Isso vai dar 2x sobre 9. Agora, atenção, quanto que é o restante aqui? Quanto que restou? O restante. O restante, galera, tem que tomar bastante cuidado com essa continha aqui agora, hein? Por quê? Para não se confundir com esse cálculo do restante. Ó, o restante é o seguinte, né? 2x sobre 3, que tinha sobrado, menos esse que foi transportado. Ó, tinha sobrado isso, vai ser transportado um terço dele. Tá aqui, o que que sobra? O que tinha, que sobrou antes, menos o que vai ser transportado, menos 2x sobre 9. Isso aqui dá 9, né? 9 dá 3, 6x menos 2x, vai dar 4x sobre 9. Esse é o restante. E na próxima? Na próxima, na terceira viagem, quem vai? Vai um terço do restante da segunda viagem. Na terceira viagem, vai um terço do que sobrou antes, 4x sobre 9, que é o restante. Isso aqui vai dar 4x sobre 9 vezes 3, 27. E ainda sobram, no problema, ainda sobram 16 animais. Agora, nós vamos equacionar esse problema. Equacionando. Equacionando o problema. O total de animais a ser transportado é igual ao que foi na primeira viagem, mais o que foi na segunda viagem, mais o que foi na terceira viagem, mais os 16 que ele fala no problema, que ainda precisavam ser transportados. Opa, aqui é 27, não é 9. Desculpem o engano. Aqui o denominador é 1 e aqui o denominador é 1. E vamos tirar o mínimo múltiplo comum entre 3, 9 e 27. Esse mínimo, galera, vai dar 27. 27 dividido por 1 dá 27, vezes x dá 27x. 27 por 3 dá 9, 9 vezes x, 9x. Mais 27 por 9 dá 3, 3 vezes 2, 6. 27 por 27 dá 1, vezes 4x, 4x. Mais, aqui nós temos 16 vezes 27, isso vai dar 432. Tira os denominadores, certo? Aqui, ó, 27x igual... 9 com 6 dá 15, vai dar 19x mais 432. Agora aqui, ó, 27x menos 19x igual a 432. 8x igual a 432. Daqui a gente tem que x é igual a 432 dividido por 8. X igual... 8 vezes 5 é 40, 8 vezes 4 é 32. Ou seja, a quantidade de animais inicial que precisava ser transportada era de 54 animais. O nosso gabarito é a alternativa A, 54. Então, conferindo o nosso gabarito oficial, alternativa A. Pessoal, atenção, né? Problemas aritméticos. Exige aqui um conceito simples, porém, que eu tenho que estar atento, que é o de equação, né? De equacionar o problema. Ó, a gente trabalhou com frações aqui, né? Ah, x era a quantidade de animais que tinha que ser transportada. Na primeira viagem desse caminhão, ele levou x sobre 3. Ó. O que que sobrou?
a quantidade de animais menos a terça parte. 1 menos 1 terço, sobrou 2 terços. Eu chamei x a quantidade, 2 terços de x, 2x sobre 3. Tá, na segunda viagem, levou 1 terço do que tinha sobrado. Ó. 1 terço multiplicado por 2x sobre 3 dá 2x sobre 9. Quanto que sobrou? Ah, o que ele tinha antes, que tinha restado antes, menos o que ele levou agora. Sobrou 4x sobre 9. Atenção aqui, né? É muito comum o cara pegar, levou 2 terços de x aqui, ó. Levou aqui 2x sobre 9, pega e faz o x, que é o inicial, menos o 2x sobre 9. Não, tá errado. É o que tinha sobrado, menos o 2x sobre 9. E aí depois, na terceira viagem, mais 1 terço do que tinha sobrado, ó, de 4x sobre 9, dá 4x sobre 27. E ele ainda fala no problema que ainda restavam 16 para ser transportado, 16 animais. Aí tu vem e equaciona. Ó, a quantidade de animais para ser transportada é igual à terça parte da primeira vez, à terça parte da segunda vez e à terça parte do restante da terceira vez e mais os 16. Tirando o mínimo, né? Todo mundo aqui, o mínimo, todos foram multiplicados pelo 27, né? Ou por seus equivalentes, não precisa mais do mínimo. E aí chega que x é igual a 54. Certo, galera? Valeu? Tamo junto então, pessoal. Daqui a pouco eu